Esse é um país com a mentalidade de seguinte: enquanto o incêndio na casa do vizinho, tá tudo bem. Isso daí. É isso aí. Outra coisa que o povo devia levar a sério e não leva é a dengue. Ninguém, como é que eu vou dizer, bota areia nos vasos, ninguém se preocupa com pneu no quintal, essa pneu cheio de água. Essa Covid-19, ela tá matando 10 vezes mais que a dengue. E o nego não tá nem aí. É direto ou aqui, entra aqui? Entra aqui. Mas cuidado aí. Um exemplo é a faixa de pedestre. A pessoa está atravessando. Se ficar verde essa luz aí do semáforo, a pessoa que está atravessando, que se dane. As pessoas jogam o carro em cima. Vire à direita na rua Jucari e depois vire à direita na rua Caiçara. Vai dar aula, vai. Destino está à